hoje eu quero tanto. Hello, Princess! Bom, oi meninas! Oi meninos também, acho que não tem só menino, não. Tá, hoje nós vamos gravar a tag Quem Sou Eu? Essa é a minha prima Carol, que tá passando férias aqui em casa. Claro! E nós vamos gravar a tag Quem Sou Eu? Quem é que começa a Carol? É tu ou eu? Então eu vou explicar a tag primeiro, né? A pessoa burra aqui é eu. É, eu sou. Primeiro a gente coloca um papel aqui na testa, precisa minha testa pequenininha assim, com o nome de uma pessoa, e a Carol vai ter que... Eu vou ter que descobrir quem sou eu, quem que ela colocou o nome, e ela vai ter que descobrir quem eu coloquei o nome na testa dela. Vamos começar? Vamos. Vai começar quem? Tu. Começa tu. Deixa eu ver. Mas fica na tua testa. Linda. Vamos começar. Só pode perguntar sim ou não, tá? Que a resposta é sim ou não. Vai. Eu sou real? Sim. Ai, meu. Vai cair isso aqui. Vai, não, deixa aí. É, eu sou famosa? Sim. É, mulher? Sim. Ah, tá. É morena? Não. É artista? Sim. Canta? Não. É atriz? Também. Eu conheço? Conhece, eu acho que sim. Gente. Vambora, minha irmã. Não. Você não vai pra mim não pra descobrir quem é, Davi. Quer me descobrir quem é, olha. Faz novela, é? Já fez. Já fez. Programa de televisão. Ah tá, eu sei quem é. Quem é? Eu acho. Olá, hein? Se é errado é pra Gabi. É loira, né? É. Tem cabelo curto? Mais ou menos. Aqui. É na SBT? É. É de domingo? Não. É loira. Meio japonesa? Meio japonesa. Loura, mas japonês. É. É tu, Tainá? Eu não sou loura. Ó, eu ouvindo dali, eu já sei quem é. Eu não sei quem é. Porque até é burro. Pois eu não assisto, eu acho. Vou falar então. Então vai perder o ponto. Sabrina Sato. Ah, minha nossa. Eu não assisto ela. Eu ia saber que tu não assistia ela. Tua vez, pega. Não quer nada, né? Acha aí. Olha. Já? Ai, parece que tu... Tu vai estar coçando minha dente. Vai. É homem? É não. Mulher. Pode, né? Gente, não cravou a parte que eu acertei, mas acertei a Shakira. Foi, minha famosa. Shakira. Shakira. A pessoa colocou Shakira pra mim, meu Deus do céu. Claro. Eu fui tão boazinha lá quando tava abrindo a Sato. Eu sou dessa. Só vem pra baixo. Oh, meu Deus. Vamos lá. Vamos lá. Tá. É real? É. É homem? Não. É mulher? Não, não é homem, não é mulher, não. Imagina. É atriz? Não. Não. Canta? Não. Canta, mas não. Canta. Sim, né? Canta. Não, não canta. Tá.
Ela é morena? Morena. Morena. Sim ou não? Sim. Ah, eu conheço. Conhece. Sim ou não? Sim. Conhece assim, né? Sim. Tá. Pode entrar no vídeo? É brasileira, né? Sim. Bem brasileira. Ela tá 2-0, tá? 2-0 da onde? Tu errou ganha em ponto, querida. Eu acertei. Mas é 1-0. É 2-0. Vai. Ela. Gente, coisa difícil, eu não sei. Ela fala o que da vida? É de rodão, querida. Essa é fácil, ó. É fácil. É. Mentira. É sim. É fácil. Ela é mãe não, né? É. É. Com os filhos. Eu vou dar. Não sei se é sim ou não. Seis. A mais novela. Tá. Tá roubando. Tá roubando. Tem que ser sim ou não. Não. Novela não. Não. Não é famosa. Não é famosa. Ela tem cabelo cacheado? Não. É liso. Não é famoso. Não. Olha lá, Ana Lívia. Cabelo grande. Sim. Senhor do céu. Muito tempo. Não. É morena aí. É. Ela faz. Não, ela é famosa, né? Gente do céu, que coisa difícil. Desiste? Desiste. Mãe! É Luzia! Ela tava deitada ali no sofá. Tava deitada no sofá. Tua vez. Pega a última. Como é que pode? Como é que pode? Eu ganhei. Ela vai pagar. Vai fazer o desafio. Vai. Vai. Na hora do pai. Já. Vai. Eu fiz cabeça pra baixo. Do jeito que eu. Sai, Maria. É homem? É homem. Eu conheço? Eu acho que sim. É famoso? É, bastante. Bastante? Aham. É apresentador? Não. É cantor? Tem cabelo grande? Não. Você é homem, tem cabelo grande? Sim, tem um cabelo grande, querida. É, o cabelo dele é preto? É. Pequeno, curto. Curto, cabelo. Curto. Cantor. Famoso? É? Canto sertanejo? Muito bem. Tá vivo? É casado? Sim. Tem filho? Eu acho que sim. Mora no Brasil? Não, mora. Cabelo curto. Pensei que ia ser o cabelo curto. Deixa eu pesquisar alguma coisa aqui sobre ele. É moreno? Não. É branco? Uhum. Não, é pardo. É velho? Não. Novo? É. Muito tempo de carreira? Jorge Mateus! Jorge Mateus. Jorge Mateus, gente. Ah, mas eu ganhei! E quem vai fazer desafio? Quem quer fazer desafio? Quem quer fazer desafio? Porque... Quem quer fazer desafio? Quem vai escolher o desafio? Já já voltamos, gente. O desafio que nós escolhemos pra ela. Eu tô animada que eu queria ler da boca até.
desafio de colocar os dois gelos na boca. Três, né? Ela colocou dois e então jogou fora. Ela vai ficar com um gelo na mão. Claro, gelo. Vai colocar o gelo na mão até derreter. Deixa eu baixar pra vocês. Fecha a mão. Fecha a mão. Fecha a mão. Fecha a mão, é. Fecha essa mão. Não dá não. Ai, gente do céu, muito gelado. E eu tô pequenininho agora. A cara da Carol. Tá bom, dela tá vermelha. Então esse foi o vídeo, gente. A tag quem sou eu e a Carol perdeu. Ah, eu ganhei. E ela teve que ficar com gelo na mão, a mão dela. Olha minha mão. Minha tá mais pequena. Pronto, eu ganhei. E ela cumpriu o desafio. O segundo desafio, porque o primeiro ela não cumpriu, não. Tchau! Ah, sim, gente. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. Se não sou inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. E deixe seu canal, ou seu canal, seu comentário. Ai, no que você achou do vídeo, ok? Beijo. Tchau. Tchau.